Fala, gatinho, tudo bem com vocês? Galera, novamente aqui no meu carro, mais um vídeo aqui pra vocês. E ó, chegou do correio, acabou de chegar do correio um produto aqui que eu comprei, uma pecinha que eu comprei aqui pro meu carro. E eu quero mostrar pra vocês e vou instalar pra mostrar pra vocês. Vou abrir aqui, ó. Gente, olha que legal, eu achei na internet. Eu achei que vai ficar top o meu carrinho. Olha a caixinha. E ó, o produto que eu comprei pra ele, galera. Isso aqui é mais pra estética, né? Isso aqui não é peça mecânica, nem peça de funcionamento. Isso é mais pra estética. Olha, comprei a antena estilo tubarão, ó, pra colocar lá no teto. Que a antena do rádio dele original é, tá danificada, né? Tá quebrada. Então, em vez de comprar igual, eu resolvi comprar desse modelo aqui, galera. O que, que vocês acham? Vai ficar, ó. Aqui ela é meio feinha, né, assim na mão, mas lá no teto vai ficar show de bola. Essa aqui, antena AM/FM, estilo tubarão aí, ó, igual aqueles carros Corolla e outros mais aí, Honda. E ele vem, galera, ó, com a placa receptora aqui de sinal. Uma vai ajudar bastante o rádio aqui, sintonizar as rádios, pegar a rádio mais longe. Ó, vem com um fio e vem com a placa aqui, ó, não sei se vai dar para ver, ó. Olha lá dentro, ó. Uma plaquinha. Então ele vai captar o sinal do rádio mesmo. É funcional, tá? E vem com esse parafuso aqui para fixar a anteninha. E ele vem aqui com a fita dupla face. É fácil de instalar. Então vamos lá. Vou instalar, mostrar para vocês. Eu colocando a minha antena aqui, estilo tubarão. E vamos ver como que o carro vai ficar, hein? Aí, galera. Primeiro eu vou limpar aqui, né, o local, tirar essa água. Ó, tá vendo que o lugar da antena aqui, ó, quebrou. E o outro também tá afogado, tá entrando água por baixo. Eu vou limpar tudo aqui. Aí, galera, vou ter que cortar um pouquinho aqui, porque o fio tá muito lá pra dentro, não tô conseguindo pegar. Agora sim, ó. O fio tá aqui, ó. Gente, ó, aqui, ó, o fio tá aqui. E deixa eu enxugar mais, porque tem muita água. Foi por isso mais que eu comprei a antena, galera. Quebrado. Aí chove, ó, o acúmulo de água aqui. Deixa eu cortar mais pra mim poder limpar aqui por dentro. Cuidado. Aí, ó. Olha, galera, como que tá de sujeira aqui, ó. Acho que essa plaquinha da antena aqui já nem serve mais, ó. Soltar a fubuia. Mas vamos instalar a nossa antena assim mesmo, né? Agora a nossa antena aqui, ó. Olha, cara, fica show de bola, hein? Eu não tô vendo posição. Se ela pegar aqui. Vamos ver. Não tem importância eu arrancar isso aqui tudo não, tá, galera? A outra minha antena vai substituir esse espaço aqui todinho. Aí. Garante que eu vou colocar a minha antena, que eu não sei. Aqui tá todo. Tá vendo, galera, como tá todo comida? Essa plaquinha aqui já era. No caso, tinha que substituir essa plaquinha também. Mas eu não vou fazer isso.
o meu rádio lá tá pegando, qualquer coisa eu passo outra antena lá dentro. Que a minha aqui foi mais para tirar o vazamento que tá entrando aqui dentro da água quando chove. E também dá uma estética no carro, né? Uma estética legal. É, bora ver. Imagina se eu colocar esse fio aqui, né? Para ficar isso, para ficar mais próximo aqui possível da placa. E agora, galera, você vem aqui, ó, tira o adesivo, ó. Ei, galera, desculpa aí, cachorro aí latindo aí, hein? E como? Achei. E agora, ó. Agora é só, ó, colocar aqui retinho. Beleza. E agora é só, ó, fixar. Ó, oh, agora sim, hein? Olha que legal, galera, que ficou. Agora deixa eu retirar esses negócios tudo aqui de cima e vou mostrar pra vocês como ficar. Aí, galera, ó, a diferença que ficou aqui, o carrinho aqui, ó. Ó, o tubarãozinho aí, ó. Show de bola. Ó, olha aqui de frente, ó. Ó, galera, ficou massa ali, ó. Gostei demais. E, galera, toda vez que você vai gravar vídeo por lá de fora, não tem jeito. É cachorro, carro passando, o barulho é certeiro, hein. É por isso que eu não gosto muito de gravar vídeo estranho. Vai desculpando aí, mas ó, se gostou, já deixa aquele like, deixa seus comentários. Olha nessa lateral aqui, galera. Deixa seus comentários, se inscreva no canal se não for inscrito. E ó, gostei. Isso aí, galera, o vídeo de hoje foi eu colocando aqui a anteninha tipo tubarão no meu carro. Achei top, ficou mais bonito, ficou um negócio design. É, a antena é funcional, mas aqui você viu, né? Questão da chuva, que tava entrando muita água lá, a plaquinha dele estragou tudo. Mas eu acredito que o rádio aqui já tava funcionando, né? Não tava chiando, não tava fazendo nada, tava bom ainda, tava sintonizando. Não vai dar diferença nenhuma, mas eu gostei demais. Se vocês gostou do vídeo, deixa aquele seu like. E galera, muito obrigado a todos aí que estão se inscrevendo no canal, estão deixando os comentários. É, obrigado mesmo. E eu vou ficando por aqui nesse vídeo e espero vocês no próximo vídeo. Fui, tchau!